Salve, rapaziada! Como é que vocês estão, meus guri? Olha o nosso jardineiro de volta. Vamos logo alcançar todos os capítulos que tem de Sarkiff. Fiquei sabendo que ele é o brabo. Quero descobrir, então, sem mais enrolação. Vamos dali. Vocês se lembram que capítulo passado terminou com o pessoal entregando uma pinha pra ele na loja? Depois disso, geral foi embora. Nossa, o guri ficou pensando, agora tô com um monte de coisa pra fazer, né, fi? Tem que cuidar da loja, tem que ler esse livro, tem que cuidar de tudo, mas ele tá ali fazendo carinho no gatinho que tá soninho. Ele senta na cadeira ainda pensando, sem contar que eu tenho que fazer um monte de poção antes de ir pro jardim. Mas primeiro vamos dar uma olhadinha no mapa. Já que é um mapa utilizado pelos Cavaleiros do Império, a qualidade em si é bem diferente. Até mesmo os terrenos, o nome dos lugares, as criaturas, tudo aqui tá escrito com muito detalhe. O Lich Ancião que apareceu veio da parte sul. E o monstro da floresta que ele e a Hindi encontrou veio do Monte Apeto. Se o mapa tivesse completinho, ele ia conseguir saber onde todas as dungeons estão. Nessa hora, o safado tem alguma ideia. Ele vai perguntar pros Terradoni se eles sabem de alguma coisa. Esse maluco tem algum remédio na gaveta que ele quer dormir, ele pum, já desmaia. Acorda lá, fi, todo preguiçoso com o gatinho, mas tá curioso. Ué, cadê os Terradoni? Só que a florzinha que avisa das criaturas, fi, tá se tremendo toda ali. Uma criatura poderosa apareceu. Nosso prata tá curioso, ué, apareceu pra cá? A gente vê então os Terradoni cercando um ciclopão gigante. Gigante assim, né? Porque pro nosso guri tudo é minúsculo. O ciclope é uma criatura de rank desastre, que foi vista a primeira vez na China. Não se sabe quase nada dele, além do seu tamanho e aparência. A única coisa que ele se lembra é que foram enviados dezenas de caçadores só pra caçar esse monstro. Porém, na Coreia em si, nunca se viu um ciclope. O bicho tá ali chacoalhando pra lá e pra cá. Duvida acertar os Terradoni que é pequenininho. Nosso prata pergunta pro Bion. Não vai ajudar eles não, seu maldito? Ó o bichão ali. O Bion diz que não, eles não precisam pelo visto. Nosso prata acha estranho. Nem mesmo apareceu uma janela de missão. Será que isso quer dizer que os Terradoni se viram? Os bichos já tá ali, fi, tudo escudado, brabo. Nosso prata decide escrever algumas características só pra garantir as coisas. Os Terradoni já vai partir pra cima, fi. O ciclopão tenta dar aquela macetada, só que eles desviam, tá indo bem no olhão dele. Concentrou uma energia lá, vem nosso guri fala pra tomar cuidado, olha a laserzada. Eita, que o Terradoni deu uma sofridinha ali. O laser atravessou a floresta inteira, rapaz, ele ficou esmirilhado. Nosso guri percebe que a diferença de poder entre eles atualmente é muito grande. Nesse ritmo, os Terradoni vai de Asterwigo, mas os bichinhos já tá tudo fofinho ali juntando um capitão. Nosso protinho tá curioso, que plano eles têm? Rapaz, eles trouxeram um mega giga big cristal, pum, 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 já cortou tudo. Nosso guri, ué, que eles vão fazer? Rapaz, fizeram tudo nos escudinhos com as pedras de Aether. O ciclopão quer nem saber, concentra mais uma vez no olhão e toma ali mais um laser. Nosso guri vê que os Terradoni não vai fazer nada, fi, vai ficar tranquilamente ali. Nosso guri dá um sorrisinho. O laser bateu bem no escudo, refletiu e voltou no braço do ciclope que já caiu esmirilhado. Ficou cotoco. Ele aproveita pra já escrever no livro. Quando estiver enfrentando um ciclope, a melhor estratégia é usar um escudo de Aether pra refletir o laser dele. Quero ver se o pessoal vai ter Aether pra fazer isso, né? O ciclope tá todo ali esmirilhado, chorando, correndo, fugindo, mas já era, fi. Terradoni, pum, passa na panturrilha, passa no pezinho, cai igual um trouxa. Nossa, o prata fica impressionado, realmente os safados se viraram. Oh, tá todo orgulhoso vindo falar com o nosso guri. Ele faz aquele carinho de sempre, vocês são maneiros. Já que vocês trabalharam tão duro, vou dar uma recompensa, já toma ali mais um monte de Aether. Ele entrega tudo pro Terradoni felizinho e recebe uma cartinha. Essência mais 10, essência mais 10, essência mais 10, recebeu 325 de essências. Ele, ué, que eu ganhei tanto assim? Na guilda dela, a Huayeon tá vendo que alguma informação foi atualizada na wiki. Quando ela clicou, tava lá. Estratégia para destruir um ciclope, você precisa de 10 essências pra ver essa informação. Ela fica, oxi, que tipo de sistema é esse? Nunca vi isso. Mas tanto faz, né? 10 essências, ela consegue isso aí fácil, só em algumas dungeons. Ela vê as informações lá, que tem uma massa, que bate com o olho, que tem um laser. E escola pra baixo pra ver o mais importante. Mais 10 essências. Rapaz, isso aqui tá cruel, hein? Capitalismo venceu. Ah, coitada, já fica acabada batendo a cabeça. Desgraça, não tem mais essência. Quem foi o bastardo que fez isso aqui? Se eu pego você, eu te queimo. Nossa, o guri sente uma sensação ali ruim. Tem alguém querendo fazer maldade comigo. A gente vê o Rin Siuk saindo de um carro ali perguntando pro maluquinho. Tem alguma coisa que aconteceu aí que eu preciso saber? O cara diz que não. Então por que tem tanto caçador aqui, desgraça? Então é por causa disso aqui de ontem, ó. Ele, ué, pera, estratégia pra derrotar um ciclope? Ele, sim, então, precisa de 10 essências pra ver e depois mais 10 essências pra ver a estratégia final. Porém, todo caçador sabe, 10 essências podem te ajudar a subir seus status. Quem vai gastar 20 só pra ver informação sobre derrotar uma criatura? É por isso que eles se juntaram tudo aqui. Eu não sei quem é o autor, mas a escrita dele é incrível. Ah, até porque uma dungeon de ciclope nunca apareceu aqui, então como ele tem essas informações?
O Hsiung concorda. Um ciclope é uma criatura de nível 6. Como é que alguém consegue derrotar um bicho desse sem ninguém saber? Oh, cara, é, isso é verdade. Mas tem rumores de que um buff vai ser dado numa dungeon. Nessa hora, realmente abriu o vídeo. Estamos olhando o mapa lá que tá aparecendo 4 ciclopão em volta. Eita, chama o grupo de inteligência e o grupo de operação, dali. Na reunião, o cara fala, é impossível acessar o Wiki por qualquer outro país. Então, com certeza não é coisa de estrangeiro. O Hsiung fala, não tem como a gente traquear quem tá recebendo essas essências? O cara diz que infelizmente não. Ela automaticamente vai direto pro sistema que ajuda os caçadores. E estranhamente, assim como dizia lá na escrita, quem lê aquela estratégia recebe um buff. O Hsiung não tá entendendo nada, coitado. Falou que tá com dor de cabeça já. A avisa que é pra todo mundo do grupo de operações ficar monitorando os caçadores que aceitaram essa missão e ver o que, que vai acontecer. A segurança deles é a prioridade. A gente vê então um grupo que foi formado pra ir dar uma caçada. Tem dois caçadores com cara de trouxa e a Hyejin toda linda e maravilhosa. No outro grupo tem mais dois trouxa e a Hueon toda maravilhosa. Coisa linda. Os figurantes tá todo inseguro. Obviamente eles entraram na dungeon que abriu pra caçar o ciclope usando a tal da estratégia. A Redin explica, assim que os tankers refletirem o laser do Ciclope, assim como tá na estratégia, ela e a Hueon vão entrar pra participar. Ela vai dar o primeiro golpe e a Hueon vai finalizar, ela só concorda. Até porque ela tá com um buff de ataque do Ciclope, fi. 15% de dano, 15% de crítico. Ela diz que vai tacar fogo. A cena já muda pro Ciclope tacando o laserzão, fi. O cavaleiro defende, reflete, a Hyejin passa ali nas coxas, nas panturrilhas, já toma ali um meteoro no peito, rapaz, é bancadaria rolando. Na loja nosso guri safado assiste tudo. E o anúncio é feito, a dungeon do Ciclope foi facilmente derrotada sem nenhuma catástrofe. Nosso prota tá impressionado, dizendo que a Hyejin e a Hueon são incríveis. Os repórter fala que essa estratégia vai ser compartilhada com todos os outros países sem custo algum. Agora o Jiraf tem 100% de certeza. Tudo que ele escreve no livro de magias infinitas é enviado direto pro Wiki dos Caçadores. Se ele continuar compartilhando tudo que ele tá fazendo com os Teradrone, nunca vai faltar a Aether pro safado. Nessa hora, a plantinha tá gritando. Eita, outro monstro. Vamos logo, Beon. Tô falando que esse maluco tá com remédio na gaveta, fio. Os bichos anunciam, ele já cai no sono. Ao chegar lá, ele tá no meio do mar. E lá do outro lado, ele vê um Teradrone vindo. O sistema avisa, o comedor de mundos está machucado e precisa da sua ajuda. Nossa, guri, rapaz, comedor de mundo? O que, que é isso? Cadê? O Teradrone aponta pra baixo, fi. Ele tá debaixo do chão? O que, que é esse buraco aqui? Quando ele percebe, toma ali água na cara, fi. O Beon se chacoalha, ele se seca. Pera, não me diga que eu tô em cima do comedor de mundo. É, meu fi, é o baleião. Caraca, imagina, você é tão grande com ele, que é gigantesco. Quão grande é isso, fi? Não faz nem sentido, cabe no planeta? Realmente é o comedor de mundo, agora faz sentido. Nosso guri, então você é o comedor de mundo, seu safado. Ele diz que consegue sentir que ele tá com a energia enfraquecida. Agora ele entende porque tava ganhando tanta essência. Sempre foi pra isso, fi. Toma aí, seu safado, já joga tudo dentro dele, come. Porém, o bicho dá-lhe uma encaradinha ali, fi. Fica bravo, nosso guri quer saber o que tá acontecendo. Ele começa a gritar. Rola um brilho no meio do mar, o bicho fica todo branco. Eita, os dois caíram no chão acabado. E uma mensagem do sistema aparece pra ele. Graças à sua ajuda, o comedor de mundos retornou à sua forma original. Quando ele olha, ficou pequenininho. Oh, mas que desgraça é essa? Quando tá machucado, fica grande. Quando tá bem, fica pequeno. Então tá bom, né? Nosso guri gosta, né? Adora um bicho fofinho, já dá abraço. O comedor de mundo tá nadando todo feliz e nosso guri pensa que valeu a pena usar as essências pra isso. Certo, Beon? O Beon obviamente não, né? Ele quer tudo pra ele, Glus. Porém, do nada tá voltando. Nosso guri, eita, o que que tá acontecendo? Ele dá um pulinho e joga água nos trouxa. Quando ele olha, na verdade, ele trouxe o banquete, viu? Um monte de peixe e ostra, caramujo, caranguejo, caracol. Nosso prota, caramba, você vai me dar tudo isso? Ele diz que sim. Com isso, ele agradece e o Beon vai comer. Tchau, foi-se embora o comedor de mundo. No jornal, obviamente, fi, já estão falando. Perigo. Notícia urgente. Uma criatura absurdamente gigantesca apareceu na parte sul da Coreia. Quem será que é, né? Os helicópteros tá tudo ali, fi, procurando o bicho. Eita, que não é não, fi. É um octópatos ali gigantesco. Achei que era o nosso querido comedor de mundo. Nossa, ele já se jogou em cima da casa ali. Que isso, fi. Volta pro mar, maluco. Todo mundo fugindo com medo. O problema é que os caçadores ainda não chegou. Porém, o maluco aponta. Capitão, o que, que é aquilo? Quando eles olham, fi. Olha quem tá atrás do pobre povinho. Os caras morrendo de medo. Pera, uma criatura do grau de destruição. O povinho querendo correr pro mar, fi. Mas volta pra cá, toma um sugadão. Vem pro barrigão, tchau, pussy. A baleinha tá ali no mar e os caras só observando.
O Hinsio que pergunta pro cara, calma, então essa baleia gigante é um semideus que fez um contrato com a pessoa que despertou pela primeira vez? O maluco fala que sim, é idêntica à descrição do semideus. O mano diz que eles vão ter que olhar mais um pouco. Mas estão falando que todas as criaturas que estavam perto da Coreia foram empurradas pro Japão. Ninguém tá entendendo nada do que tá acontecendo, foi uma bagunça. Na biblioteca ele assumiu um sotão na leitura. Ela trouxe pra ele um monte de livro antigo do reino de Estran, só pra ver se tem uma informaçãozinha, nosso guri agradece. Ela pergunta se ele conseguiu usar o mapa e ele fala que infelizmente, né, só vai do começo do reino até a parte lá do rio. Além disso, foi descrito por alguns cavaleiros do comandante, então não tá muito perfeito. Ela fica confusa, né, como assim não tá perfeito, rapaz? Tu viu tudo pra saber? Nosso prata tá pensando, quem viu tudo foi o Steradrone, né, que me falou, mas ela não pode saber. Porém, é só adicionar a área sul do Mar de Tales que o reinado de Estran vai ficar completo. Pelo menos a região deles ali em volta, eles vão saber de tudo. A Suyeon fica curiosa. Por que você tá querendo tanto assim restaurar o mapa? Sem contar que ele parece muito focado pra só ser um hobby. Ele diz que tem a sensação de que aquilo ali vai ajudar alguém. Ele tem certeza que o cara que a mina tá procurando, o tal do Hansen Wu, que tá vivo em algum lugar do continente de Gehenna. Esse aí tem a fé inabalada, fi. Achou a armadura e a espada do cara completamente destruída? Como eu sabia, ele tá vivinho. Beleza então, né? Mas nosso guri tá confiante. Com a habilidade da árvore do mundo, ele tem certeza que vai conseguir achar. A Siyoung fala, tá querendo ajudar uma amigona, né? Quem é ela? Fala pra mim. Nosso guri, não é o caso, não. Ela diz, sei. Bom, ela vai dormir porque amanhã ela tem que acordar cedinho. Nosso guri fala, beleza então, tchau, minha guerreira. Porém, antes dela sair, ele avisa, passa aqui de manhã pra vocês pegarem a poção, já que vocês usam uma dungeon rank 3. Ela diz que tá bom, agradece e pium, vaza. Nosso guri fica contente com a visita dela, já que ela conseguiu ajudar ele a juntar mais informações. O safado criou um novo pergaminho no livro, Pergaminho da Mudança Perseguição. Consegue encontrar uma pessoa viva através de um traço de sua localização. Nosso guri tá só pensando na Riedin toda chorosa e triste, ele quer ajudar a guerreira. Com isso, toma ali no pergaminho, poder espacial, feixe de luz, tá vendo ela andando pra lá e pra cá? Por que que não usou o maluco que você quer encontrar o teu louco? Tudo bem que ele pode fazer especiais infinitos, né? Então tanto faz. O Bion vem ali, dá uma olhadinha pra ele, pergunta se ele ficou com medo, faz aquele carinho e tamo de volta no mundo da brisa. E estranhamente, a água lá ficou muito mais limpa. Ele se pergunta, será que é tudo graças ao comedor de mundos? Até mesmo as maçãs solares já subiram de nível. Nisso ele vai visitar o bonde dos Steradrone. Rapaz, o chefinho tá ficando gigante. Ah não, peraí. Era só o ângulo. Nosso guri pede desculpa pela demora. Ele tava muito ocupado lendo o livro. O safado então traz um monte de semente ali de alguma frutinha pra ele, fi. Nosso prota fica impressionado. A quantidade aumentou bastante comparada a antes. Já manda um arigatô, seu safado. O líder deles aponta pra cima e nosso guri... Ué, o que que foi? Ele vai subindo ali, nosso prota... Você quer que eu escale? Tá bom, vamos lá, desgrameira. Quando ele chega, ele consegue ver tudo em volta. Ele reconhece uma montanha na distância como o Monte Apeto. E isso realmente prova que o continente inteiro de Gehenna tá dentro desse jardim. Nisso, o Beon dá uma olhada pra baixo com raiva, né, fi? Quer descer pra comer. Porém, agora ferrou, né? É fácil subir, difícil descer. Porém, na hora que ele vai começar a descer, alguma coisa agarra no braço dele, fi, dá-lhe uma apertada, a plantinha tá encarando, ele fica com medo, toma um susto, ela toma um susto também. Ele pede socorro, Beon, me salva, rapaz, a plantinha é do mal? Não, pô, fez só um caminho pra ele, se acalma aí, safada. Olha eles ali, todo no carinho. Nosso guri, então, desculpa, obrigado por me ajudar a descer. Ele fica, caramba, é só uma planta fofinha que gosta de grudar nas pessoas. Será que eu coloco isso na wiki dos caçadores também? Encarando o caminho longo, ele sabe, vai ter que atravessar toda essa planície para chegar no tal do Monte Apeto. Ele se lembra que a direção para qual o pessoal que fugiu do reinado de Estran foi. De acordo com as informações dos Steradrones, também talvez seja a direção que o mano lá top 1 que sumiu, o Hansen Ryuk, foi também. No mapa mostra que seguindo o Rio Tails, você também chega perto do Monte Apeto. E nessa direção, ele vai sair na parte sul do monte. Talvez seja uma boa ideia ir até lá pra achar traços do Shinryuk. Porém, ao chegar ali na frente, ele bate na barreira. É o mais longe que ele consegue ir. Já que esse é o caso, né? Vai ter que pedir pro Steradrone. Enquanto o Steradrone vai ver, ele vai alimentar o Beon. O problema é, cadê o Beon? Tá gritando pra lá e pra cá. Estranho, ele normalmente anda pros lados, mas nunca vai tão longe assim. Ele escuta algo, olha pro lado, é a plantinha carnívora maluca da cabeça vindo falar com ele. Nosso guri agora tá preocupado, cadê a desgraça do Beon? Já batendo a cara na mesa na loja, Beon, onde você foi sem eu, rapaz? A gente fazia tanta coisa junto. Nessa hora, a Riedin e um Seu que entram na loja. Ela pergunta, que foi, Jiha? Ele já se levanta, oi, o que foi, quem é esse cara aí do teu lado? Eu achei que o nosso guri conhecia.
O cara se apresenta. Opa, prazer em te conhecer, senhor Jihá. Eu sou Kim Siuk da Associação dos Caçadores. Nossa, prazer. Ué, esses caras é louco da cabeça, ele se apresentou, mas tá ali ele falando. Eu pedi pra senhorita Jerry porque eu queria te ver de novo. Por que, que você se apresentou, você tá vendo de novo então, safado? O cara pega uma poção e fala, isso aqui que você produz é extraordinário. Nosso protinha fica todo, arigato, obrigado, eu vou fazer um chazinho pra você. Pelo visto foi nosso guri que chamou ela, porque ela tá falando, eu fiquei surpresa que você me chamou primeiro. Nosso guri disse que tem algo a contar pra ela. Ela, pra mim? Tá toda curiosa. Nosso prota fala, eu tava estudando um livro ancião, e encontrei algo que talvez você ia gostar. Ela dá uma olhada, pergaminho da mudança, traquear. Nosso prota fala, isso aí vai te ajudar a encontrar o Shin-Ryuk. O cara da associação é Hin-Siuk, né, com H, tipo Hyung. E o cara que ela tá procurando é Seung-Ryuk, né, com S, mas é bem parecido. O Hin-Siuk pergunta, você que fez esse pergaminho? Como que você traduziu um livro ancião? A Hyedin já fala ali, né? Isso aí a gente mantém em segredo, não é? Ele é isso mesmo. O Hin-Siuk já pergunta tudo no estilo arrumando óculos. Senhor Jihá, você fez um contrato com uma criatura divina? O nosso prota... Eita, rapaz, ele já sabe dos semideuses. Meio divino? O que você quer dizer com isso? O cara, sim, um semideus. O cara diz... Você não tem que me dizer suas habilidades e como você usar elas ou não é da sua conta. Eu só quero que você fique sabendo que se tornou uma pessoa muito importante na Coreia do Sul agora. Nosso protinha tá... Eu? O cara explica. Graças às suas poções, a taxa de sobrevivência dos caçadores aumentou em 20%. A Associação dos Caçadores tem uma dívida com você. Então eu vim aqui te entregar isso. Se você precisar de qualquer coisa, a gente vai te dar apoio. Nosso prota todo torto, eu mereço isso aqui? O cara diz que sim, ele é o futuro dos caçadores... Ah, Riedin interrompe. Ei, peraí. Você me disse que queria conversar com ele pessoalmente. Ele, ué, eu tô conversando com ele bem pessoalmente aqui. A Riedin pede desculpa pro nosso prota. Ela não sabia que o Hin-Seung vinha aqui dar esses negócios. Ele é um maníaco mesmo. Nosso guri fala, tá tudo bem. Ele aprecia tudo e da próxima vez ele vai fazer uma boa refeição pra todo mundo. O cara agradece. Com isso ele pega um monte de poção e sai vazado. A Riedin fica falando, ele é assim mesmo, só gosta de trabalhar. Nosso prota fala que é fofinho de certa forma, e aí eles vão entrar pra dar uma conversada. Ela tá do ladinho ali perguntando o que você tá escrevendo, seu danado. Nosso guri fala, espera, louca da cabeça, tô terminando. Nisso ele desenhou um castelo e um lago, ela, peraí, isso aqui é o castelo do reinado de Estran? Ele, isso mesmo. E explica, se você vê um lugar com um terreno similar a esse desenho, use o pergaminho quando você estiver pensando no Shin-Ryuk. Se ele estiver próximo ou tiver algum traço dele, o pergaminho vai te falar onde ele tá. Ele diz que queria mostrar pra ela como funciona agora, porém ele tá ficando sem tinta. Porém, ela agradece toda corada, já chorando. Muito obrigado, arigato gozaimasu, Nichan. Ele, tudo bem. Eu acredito que ele esteja vivo em algum lugar e vou te ajudar o máximo que eu puder. Ela diz que ele é uma pessoa tão gentil. Ele fala que não é nada demais, amigos sempre tem que se ajudar. Ela chega perto falando, quer ajudinha com alguma coisa? Me diga. Ele tá, eita que ela tá pertinho demais. Porém, ela pergunta, cadê o Beon? Onde que ele foi parar? Ele então, ele correu. Na floresta, o Beon tá ali, fiu, pulando pra lá e pra cá, já se transformando, virando gigantesco. Mesmo estando com seu corpo enfraquecido, sendo destruído centenas ou milhares de vezes, os guardiões seguram sua posição até o último momento. E a presa do deus Arctus veio te encontrar. Pelo visto, o Beon que tá caçando alguém. Eita, achou alguém ali, tem um lobinho preso pelos goblins nas correntes. Aquele que transmite a vontade de Deus, Growler. Ferrou pro coitado, né, que tem 200 goblins em volta dele, quero ver como ele vai se virar. Ele tá dando umas rosnadas e os orcão tudo de olho. Quando de repente eles escutam algo, quando olha pra trás, tem um Beon gigantesco. Ele vai andando pelo meio dele sem falar nada. Só manda uma mensagem pra eles. Sumam todos aqueles que foram escravizados pelo mal. Os orquitos já saem tudo correndo. Ele então chega pra falar com o lobinho, que encara ele e diz, que você tá fazendo aqui, seu medroso Arctus? Pelo visto, o bicho tem dois nomes, é Arctus e Beon. O Beon, pum, quebra a corrente dele e fala, seu tormento termina aqui, Growler. O Growler responde, teu gato arrogante. Porém, o Beon explica, a restauração da árvore do mundo se reiniciou. O Growler se senta, somente a vontade de Deus pode me guiar. Sai daqui, seu gato fedido. O Beon dá-lhe uma mordida na nuca, fi, toma-lhe. O Growler pergunta, que você tá fazendo, seu maldito? O Beon fala, rapaz, tu esqueceu que eu sou o procurador de Deus? Se eu digo que tu vai, já foram. Ah, gente, então vê o nosso guri com aqueles amigos da PT todos à frente de um castelo. Que, pelo visto, é aquele do desenho que ele tá caçando lá no outro mundo.
Ele agradece por eles terem vindo com ele. Assim, um fala, não tem problema, comparado às poções que você nos deu, vale a pena. Porém, por que você quer vir aqui? Essa aqui é só uma dungeon sem nada, vazia. O Prota explica, o comandante do Leão Negro ajudou alguns sobreviventes a escapar durante a guerra. Talvez tenha algum tipo de túnel secreto. Ah, sim, um diz que é possível, ela nunca olhou sobre isso. Talvez realmente tenha algo assim aqui. O Cavaleiro do Moicano fala, eu não tô nem aí pra esse tal reino acabado. Eu espero que ao menos tenha algum artefato insano aí dentro. Ah, uma espada que o cara tá usando, espada longa do cavaleiro. Além de dar uns bons status, aumenta o dano do grupo em 7% por 5 minutos. Nossa, o Guri fala, essa espada aí que você tem é boa, né não? O cara olha, essa daqui? É um artefato normal até. Ao menos ela tem um buff pro grupo. Nossa, o Prota fala, eu sei que é um artefato raro. O cara, como que tu sabe disso? O nosso guri, desgraça, esqueci que só eu vejo o sisteminha, né? Nosso guri todo mentiroso, eu recebi recentemente uma habilidade de análise de itens, é isso. Todo mundo fica impressionado, caramba! Agora tá explicado por que você consegue descrever tão bem as poções. O maluco com a armadura fala, e aí, dá uma olhada aqui pra mim, o que você acha da minha armadura? Nosso guri dá uma olhada, armadura de peito leve, aumenta a defesa em 10% e defesa crítica em 5%. É só isso mesmo. A maguinha parabeniza ele por finalmente receber uma habilidade e ele agradece todo mundo feliz, alegria. Tá, alegria demais, então achando que vocês vão já estar no ego. Os cavaleiros, caramba, essa habilidade é muito boa, vamos ficar todo mundo rico, bora? Toma ele livrada na cabeça, seus trouxa. Como é que vocês têm coragem de pensar em usar o garoto? Desculpa. Hastiung então fala pra ele, é bom que você tenha ganhado uma habilidade, porém você tem que ser cuidadoso. Com algo desse tipo, você vai encontrar sanguessuga igual esses dois aí no mundo inteiro. Ele, entendi. Eles então estão andando pela muralha. Enquanto ele pensa que talvez seja uma boa depois, perguntar pro Hinsuke como usar melhor as habilidades dele. Nisso, o cavaleiro ali aponta para uma direção. Uma parte da muralha que foi destruída pelos monstros. Do outro lado, tá o tal do Rio Tails. Muito maior do que todo mundo imaginava. E a água extremamente limpa. Nosso guri chega perto e fica pensando. Esse lugar parece muito fundo, como que ele fez um túnel aqui? Ele agora precisa dar uma olhada na parte de trás do Monte Apeto. Ei, tá escrevendo ali no livro quando todo mundo vem. Ah, tu tá desenhando o lugar? O que que tu tá fazendo? Porém, nessa hora, o pergaminho da esperança que tá na mochila da Suyun ativa. Aquele que aumenta em 70% a chance de receber um item especial. Nessa hora, nosso guri se levanta ali dando um susto em todo mundo. Ela olha meio confusa. Tá explicado, ele se levantou porque viu que a trouxa tava caindo igual a idiota na água. E lá vai ela de novo. Se afogando ali. Socorro! O nosso guri já pula todo herói nadador. Michael Phelps, ele tá indo pra salvar, mãe. Tem algo nas costas. Olha quem é, filho, o comedor de mundo, só que bem tilinzinho. Salvou os dois. Já do lado de fora, ele fala pra ela, acorda louca da cabeça, que tá toda folgada. Um tempo depois, eles estão de volta na terra firme. E nosso guri agradece o comedor de mundo por ter salvado os dois. Nissa Suyun chama ele lá de longe e fala pra ele dar uma olhada. Tem um estranho círculo mágico ali com um caldeirãozinho. Nosso prata fica todo feliz. Nisso, eles agradecem o comedor de mundo e dá tchau pra ele. A Suyun tá pensando, será que eu fui amaldiçoada sem saber? Eu tô caindo toda hora. O cavaleirinho fala pra ela, ao menos você conseguiu esse broche aí que parece ser bom. Na mão dela tá lá, o último broche do artesão. Ela pergunta pro nosso guri, isso aqui tem alguma função especial? Ele dá uma olhada, artefato de produção. Aumenta a qualidade das técnicas com a mão em 10%. Ela fica, caramba, sério? Arranca umas páginas ali do livro, fi, já faz um dragão de origami. Nosso guri fala que esse artefato é perfeito pra ela. Pra mim seria perfeito pra ele, né? Porque assim, fazer poção, mas é o poder dela também, né? Com isso, o cavaleiro fala, vamos voltar, pô, tá prestes a fechar a dungeon. Nosso guri agradece e diz que vê eles amanhã. Pelo visto, aquela escrita no chão ensinava a fazer um portal dimensional. Usando o poder garantido pelos deuses, você pode abrir um portal para uma diferente dimensão. Você pode voltar desenhando o mesmo círculo. Nosso prata tá esperançoso. Eu achei um círculo mágico e fui sortudo. Se eu conseguir achar o segredo por trás disso, talvez eu consiga aprender como os teradônios conseguem ir tão facilmente do jardim pro mundo real. Ele volta na loja falando, bem, eu voltei. Mas aí se lembra, né? O maldito não tá lá desgramado. Porém, ele tá confiante como sempre. É um psicopata que acredita em tudo. E eu tenho certeza que ele vai voltar logo. Eu vou é trabalhar. Nisso, ele tá de volta no jardim, chamando a molecada. Mas cadê a molecada? Olhando pro lado e pro outro, não tem ninguém. Quando ele olha pro lado, eita, fi, você é o Beon que tá gigantesco com o lobinho na boca. Nosso guri pergunta, safado, quando que tu cresceu tanto assim? E quem que é esse cachorro vira-lata aqui na tua mão? Já pega pra dar uma olhada? Growler, o mensageiro de Deus pede por sua ajuda. Você quer tratar o garoto, sim ou não? Nosso guri obviamente já aceita. O bicho começa a dar um brilho dourado, o poder da árvore do mundo entra em Growler. E ele começa a recuperar sua força. Já tá dando aquela encarada no prota? Tá rosnando bravo. Porém, desse tamanho, filho, não tem o que fazer. Nosso guri já agafa no que é fofinho.
O Jihad é o nome dele de Dogo, que é tipo cachorrinho. Realmente um prodígio da criatividade. O Dogo não gostou, mas o Beon já fala, fi, só aceita, rapá. Essa aqui é tua nova casa. Um tempo depois, o número de Teradrones aumentou muito desde a chegada do Dogo. Provavelmente deve ser por causa das características dele. Semideus e a vontade do mestre. Aumenta a afinidade e a liderança com os animais em 1.1. E também aumenta a velocidade de todos em 1.2. O Jihad acha isso muito bom. Isso quer dizer que só do Growler ficar mais forte, todo mundo fica mais forte. Sem contar que ele ainda tem a habilidade Caçador Persistente. Detecta qualquer movimento em 2 km. Com o Dogo na liderança, rapidinho eles vão conseguir chegar na montanha de Apeto. Rapaz, a coleta tá rendendo a montanha de éter que os guri fez. Ele pega uma frutinha especial ali pra dar de presente. Ele tá louco pra comer, todo feliz. Mas o Beon guloso chega e rouba, desgramado. Começa uma treta. Nosso guri tem que separar os dois, falando: ei, tem pros dois, seu safado, para de brigar. Nisso a plantinha mete um aviso, né? Ele já sabe que tem alguém na loja. Volta pra lá, coloca os dois no chão, dizendo que eles estão gordos de tanto comer. Nessa hora, os caras da associação estão entrando na loja. O Dogo é bravinho, já tá encarando eles, que fala: rapaz, conseguiu mais um, seu safado. O Rinsung cumprimenta nosso prota, dizendo: eu não esperava que você ia me convidar tão cedo. Ele fica meio sem graça, foi uma surpresa muito grande. O Rinsung corta logo pro assunto: aquilo que você me falou antes é verdade? Você consegue ver a característica de artefatos? Nosso prota já fala que sim. O mano que é líder da guilda lá, que antes nosso guru tinha recusado, também fala: opa, prazer, há quanto tempo aí, senhor Jihad? Nosso prota: ah, quanto tempo mesmo. Mas o que te traz aqui, caçador Choi, posso saber? O cara fala: eu sei que você já recusou a oferta de guildas da última vez, eu lembro quão bravo ela ficou, porém eu tô por uma razão diferente. As poções e pergaminhos que você vem fazendo são incríveis, e como também eu sou um alquimista, eu tô ficando com inveja. Nosso protinho meio sem graça: valeu. O Rinsung fala: então, né, vamos sentar e conversar, a gente tem muita pergunta pra fazer. Um tempo depois ele fala: então, até qual nível de artefato você consegue ver? Nosso prota explica: eu consigo perfeitamente ver o nome, a descrição, a habilidade única e até mesmo as porcentagens. Eu descobri isso quando tava fazendo umas poções e uns artefatos. Os dois ficam impressionados. Com tanta habilidade é quase como se a classe dele fosse de alguém que analisa itens. Nosso prota fica meio sem graça, dizendo que ele tem habilidade, mas não sabe direito como usar. O Rinsung diz que eles vão ensinar. Além disso, o caçador Choi também tá ali pela mesma razão. Nosso prota fica feliz, falando que ele vai ajudar os caçadores o máximo que ele puder com as habilidades dele. O que, que eles querem? O Rinsung fala: primeiro, você tem que saber que só existem alguns avaliadores no mundo inteiro. Se essa sua habilidade for exposta, caçador do mundo inteiro vai vir aqui na sua loja. O que vai atrapalhar bastante o seu dia a dia. Porém, nós já fizemos as preparações para caso isso aconteça. Nosso prota tá... ué, já fizeram? Na Wiki dos Caçadores já tá lá o novo post: informações, avaliação de artefatos. Lá vai a pobrezinha da Rueon de novo ser sugada. Quando ela abre para ver as informações, tá lá a avaliação das 10 da manhã a 1 da tarde. Para um processo fácil, os primeiros analisados são os primeiros a chegarem. E o máximo são 60 reservas por dia. Localização: Porão da Guilda Fogo Eterno. A Rueon fica bugada. Oxi, isso aí é minha guilda? Como assim? O que tá acontecendo? Não tô sabendo de nada. Cena seguinte, a fila já tá rolando, filho. Nosso guri mascarado pra ninguém saber que é o safado. Só mandando as análises pra todo mundo. Se você usar essa sua lâmina com uma outra lâmina chamada Bruxa do Leste, a cada 30 segundos tem uma chance de acelerar seu movimento. A garota agradece: muito obrigado, mestre gato. Ele só agradece também, dizendo que ficar analisando artefato é bem divertido. A única parte ruim é que é meio chato ficar com essa máscara. Porém, valeu a pena ter pedido ajuda pro Rinsung. Porém, agora ele tá meio sem graça. Ele recusou a oferta da Rueon de entrar na guilda dela, porém cá está ele, né, usando a guilda dela. A coitada tá batendo na mesa com raiva. O Choi tá falando: se acalma, minha guerreira. O pior é que ele tá pensando: se ela descobrir que é o Jihad, vai ficar pior ainda, a coitada nem sabe. Ela tá acabada, falando: não acredito que as reservas estão cheias pra 3 meses já. O Choi é... senhorita, é sua culpa que não foi rápido o suficiente, né? Ela agarra ele: o seu maldito, como é que tu fez isso contra mim? Você tinha que ter me avisado antes. O Choi explica: não sou eu que tô controlando, é o Rinsung. E não tem o que eu fazer, a localização foi decidida só ontem também. E outra, você que me falou que eu podia usar o porão pro que fosse. Ela olha pro monte de cajado que tem e fala: vai demorar, sei lá, 2 anos pra eu analisar tudo isso aqui. Faz alguma coisa sobre isso, não tem um privilégio aqui por eles estarem usando o nosso lugar? Ele fala: eu sei lá, pô, eu tô saindo, eu tenho muita coisa pra fazer. A sua hora eventualmente vai chegar, só espera aí, não causa mais problema. Ela se senta com raiva ali pensando: de onde esse tal mestre gato veio, quem que é esse cara? Se ela descobrir, vai transformar ele no escravo avaliador dela.
Nossa, o guri fica com as orelhas quentes, filho. Não param de falar dele. Nossa, o Prata então tá explicando pro Choi como é que faz poções de alta qualidade. Tem que dar uma chacoalhadinha assim, meu guerreiro. Aí a poção vai de especial pra muito especial. O Choi ficou olhando, caramba. Mas assim, a gente fez idêntica. A sua saiu com 16 segundos de duração e a minha 11. Que acontece? Nosso Prata fala que pode ser uma variação da qualidade dos ingredientes. Mas na verdade é porque o safado já é um alquimista nível 3, só que ninguém sabe. Porém, com isso, ao menos eles fizeram o suficiente pra vender amanhã. Nosso Prata agradece pela presença dele, falando que ao menos com ele aqui, a loja realmente vai produzir mais rápido. O Choi fala que ele e o presidente da Associação dos Caçadores lá estão querendo recrutar mais alquimista. Até porque poções tão boas não podem ficar só sendo vendidas aqui. Eles precisam abrir mais e mais lojas. Por favor, me ensine mais, sensei. Nosso guri diz que ele que precisa aprender, ele começou a ser um alquimista recentemente. Um tempo depois, quando ele sai, ele já tá acabado. Quer saber? Vamos lá pro jardim. Já cai no sono. Chegando lá, os Teradrones tá tudo nas coletas. E rapaz, os malucos tá fazendo as montanhas de Aether. Nosso guri, cheguei, molecada. Eles já vêm tudo feliz ali pulando no colinho. Obviamente, ao mesmo tempo que brigam com o outro. Nisso, o Teradrone Cavaleirinho vem ali e aponta pra uma direção. Nosso Proto, qual que será que é o problema? O Growler pula e faz assim com a cabecinha pra chamar ele também. Ele vai com o bonde dos mosquitos com os cachorros do mato. Ao se aproximar, uma mensagem do sistema aparece. Criaturas apareceram nas grandes planícies. Growler demonstra suas habilidades de comando. Caramba, mas o Zork é minúsculo perto dele, fica uma patada, obviamente todo mundo sai voando. Com isso, o sistema fala. O exército dos Teradrones, com sucesso, destruíram todas as criaturas. Os Teradrones evoluíram após receber a bênção de um semideus. E uma nova espécie aparece. Dá-lhe um brilhão nos céus, vem na mão do nosso guri, Teradrone e Explorador. Sobre a sua contribuição, a planície começa a ser limpa e uma nova área, o Monte Apeto, foi liberada. Ah, então é assim, é só ir matando os bichos que vai aumentando a área. Nosso guri elogia todo mundo pelo bom trabalho e especialmente o Dogo, né, fio cachorrinho. Que tá todo convencido, viu minhas habilidades, gatinho? O Beon fala que ele é muito precioso pra ficar sujando as patinhas. A treta começa de novo, nosso guri tem que agarrar. Vamos pro Monte Apeto, seus safados. Ele queria ao menos ter alguma pista. Depois de andar um monte, finalmente ele encontra a tal da base que foi usada pelo grupo dos Cavaleiros do Leão Negro. Considerando que a base tá aqui na parte sul, pelo visto tem algum tipo de passagem no meio do caminho, algum túnel na montanha. Na hora que nosso guri tenta passar, aparece. A intervenção permitida pela restauração da Árvore do Mundo foi concluída. Interferência física diretamente com Gehenna agora é proibida. Sobre o seu destino, os efeitos de ser um representante das divindades agora foram aplicados. Comunicação com entidades de Gehenna agora é possível. O Jihá entende, agora não dá pra fazer igual aquela vez que ele deu um tap e criou um espação no chão. Agora em diante ele vai ser mais um comandante mesmo. O problema é como que ele vai ordenar os bichos se ele não passa daqui. O sisteminha dá a solução. A habilidade Visão de um Deus foi obtida. Você pode ver a área da perspectiva de um deus. Nosso protinho já quer saber, fi. A ativa começa a flutuar voante, tá lá nos céus. Ele vê tudo por cima ali, fi. Fica impressionado. Porém, instantaneamente nota alguma coisa. Pelo visto, a visão dele consegue estar em todos os lugares. Tem um exército dos humanos ali sendo cercado pelos orques. Nosso prota se pergunta, será que esses são os sobreviventes do reino que estão desaparecidos? A trocação tá intensa, né, meu fi? Depois de uma luta, os bichos tá tudo caindo no chão. Nosso prota vê que o loirinho esmirilhou. Caramba, será que aquele ali é o capitão? Nisso alguém chama o Ed, o nome do capitão, né? E o nosso guri reconhece na hora. É o Tado Seung Ryuk, que a Hyejin tá procurando. O Ed fala pra ele, tá difícil, hein? Esses orques continuam vindo. Parece que eles estão surgindo tudo das planícies. O Seung Ryuk tá confuso, não sei como que isso tá acontecendo. Rapaz cruel, já chutou um pra baixo da montanha falando. Eles podiam ao menos trazer um pouco de comida. Nesse ritmo a gente vai ter que comer monstro. O Ed fala pra ele, relaxa que você a gente não deixa morrer de fome. O Seung Ryuk fala pra ele, eu já te disse várias vezes, mas aquele porco do Parojack tá trabalhando com o barão. Eles estão roubando seus suprimentos. Se você der autorização, eu encontro onde eles estão escondendo tudo, meu querido príncipe. O Ed diz que não, mas obrigado. O nosso prota reconhece. O cara loiro então é o príncipe do reino de Estran. Com isso, Sin Ryuki sai ali com os manos fora. E uma missão aparece pro nosso prota. Reconstrua o vilarejo dos sobreviventes. Você encontrou sobreviventes do reino de Estran, que haviam sido derrotados pelas forças dos mortos-vivos e escaparam. Os sobreviventes, que atualmente se escondem no Monte de Apeto, estão com problemas para lidar com tantos monstros e com falta de comida. Missão número 1, loteria. Entregue a possessão do reino de Estran para o príncipe, restaurando a posição dele por direito como verdadeiro dono.
Missão número 2, encontre os vilões. Se livre de todos aqueles que estão abusando e explorando os vilarejos. Barão Grom e o Parojack. O Jiha fica impressionado. Nunca tinha recebido uma missão com tantos detalhes assim. Será que é tipo um modo história? Só que tanto faz. Ah, até porque só de encontrar o Sin Yu que já tá bom demais. Com certeza a Hyejin vai ficar muito feliz com essa notícia. Ele tem que encontrar pra ela, mas aí já balança a cabeça não. Primeiro eu tenho que trazer ele de volta. Eu não consigo fisicamente interferir com o mundo deles. Como é que eu vou fazer? Ah, Ingrid se lembra. Na verdade eu consigo, né? Só não consigo eu. Já achamos safados. Vou ter que pedir um negócio pra vocês. Primeiro ele pergunta pra eles. Vocês sabem o que esse círculo mágico aqui faz? O capitão aponta pra uma direção. Quando eles chegam lá, eles fizeram dois círculos. Nosso prota percebe que ele tá usando o éter pra iniciar. Ele taca ali no meio, começa a brilhar. Nosso prota percebe que pelo visto tá funcionando. Ele percebe o verde pelo visto é a entrada e o amarelo é a saída. O Steradrone tudo se joga voante no verdinho e já sai voante no amarelinho. Nosso prota, caramba, realmente é um círculo de teleporte. Provavelmente os sobreviventes usaram isso aqui ao invés de um túnel. E a saída deve estar em algum lugar perto do Monte Apeto. Se ele conseguir encontrar aonde tá, ele vai conseguir trazer todo mundo de volta. Nosso prota pergunta pro Teradrone, vocês também usam círculo mágico pra ir e voltar para outro mundo? Porém, ele faz um xizinho ali. O Jiha pergunta, ué, como é que vocês vão tão tranquilamente do jardim pra Jirena? O capitão aponta pra árvore do mundo. Ei, ué, como assim? A árvore do mundo é a ponte entre os dois mundos? Porém, ele ainda tá muito confuso, não tem como entender isso. Então ele agradece pra todo mundo por todo o trabalho duro. E pede pro capitão pra ver se ele pode dar uma olhada ao redor do Monte Apeto. E avisar se ele encontrou algum tipo de círculo mágico. A cena muda pra acampamento de sobreviventes. O pessoal ali do exército foi coletar os suprimentos. Porém, quando os caras chegam na carroça, parece que tem no máximo suficiente pra uma semana. O Ed fala com o tal do Parojack. A quantidade de comida aqui não bate com a quantidade de mineral que você pegou. Ô, Parojack, a gente sabe que é um maldito, já fala. Ah, nós estamos com dificuldade também. As fazendas foram invadidas por monstros. O Sinhuk, tá bom, tô sabendo. Ô, cara, o que você falou? O Ed fala pro Sinhuk que fica de boa, né? Chega disso. O Ed então pergunta pro Parojack, o que a gente pode fazer pra conseguir mais suprimentos? O Parojack fala, eu não sou um elfo ganancioso, então... Mas bem nessa hora, o tal do Barão Grom aparece interrompendo. Falando que talvez Mithril, né? O Ed quer, você tá falando Mithril? O Barão? Isso mesmo. O Ed tenta explicar. Calma aí, cara, só sair desse vilarejo é muito difícil por causa dos monstros. Como que a gente vai conseguir Mithril? O Barão explica. É por isso que ele falou do elfo selvagem. Eu consegui uma informação de um deles. Que nesse vale tem um lugar onde você acha Mithril facilmente. Algo bem fundo da montanha Peto. O Parojack fala. Claramente, com mais Mithril a gente conseguiria bem mais comida. Os caras do exército já ficam com raiva. Porém, o Ed diz que tudo bem. Qual é o caminho para esse tal vale? O cara diz que é pro sul, estando lá no topo da montanha. Porém, ele não tem certeza. A única forma de achar, o Ed já fala que entendeu. Ele vai fazer isso. O Barão, realmente você vai? O Ed diz que o reinado de Estran caiu. Porém, ele ainda tem os seguidores dele. Ele não vai deixar as pessoas que o seguem passar fome. O Grom diz, ok então, vamos ficar esperando o seu retorno para sair para vender o Mithril assim que você chegar. Boa ideia, o Parojack diz. Porém, o Ed fala, eu vou ir com vocês quando eu trazer o Mithril de volta. O Grom diz, infelizmente as elfas não gostam disso. Elas não deixam estranhos em seus vilarejos. O Ed diz o óbvio, eu acredito que em algum momento você também era um estranho. Ô cara, tudo bem então, a gente faz assim, Príncipe Ed. O Sion Hulk fala pra ele, amigo, eu sei que você gosta de bancar o maneiro aí, mas assim, eu não tô afim de morrer não. Minha amante tá me esperando lá de fora. Ih, molecada, confirmado, ele e a Hyejin tem um casinho. Vocês que estavam shippando ela com o Prota, pum, o sonho foi destruído. O Ed fala, não se preocupa, eu vou garantir que a gente volta vivo. Ah, a gente vê então uma garota de cabelos e roupas brancas em frente a um altar, pedindo pra uma divindade chamada Ark e escutar as orações dela. O Barão Grom tá logo ali atrás, dizendo que tá quase na hora. Só esperar mais um pouquinho. A gente então vê a história do reino de Astran. Há muito tempo atrás, o reinado de Astran existia no continente de Jirena. As pessoas viviam vidas tranquilas e felizes, até que uma guerra contra os monstros se iniciou. Os sobreviventes dessa guerra seguiram o príncipe Edinskal, ou Ed para os mais chegados. Para fugir dos mortos-vivos, eles se esconderam no Monte Apeto. Porém, mesmo lá, eles ainda sofriam, por causa dos ataques das criaturas e falta de comida. O Barão Grom e o mercador Parojack tinham uma licença de troca com os elfos selvagens.
Dessa forma, eles conseguiram se alimentar. E no final das contas, o Ed com Sin e Yuki ergueram suas espadas pelo povo. Nosso Guri tá sobrevoante ali, então essa é a história desse lugar? Porém, nos céus ele tá com raiva. Esses malucos, eles estão querendo caçar os ogros sozinhos. O ogro é uma criatura de nível temor. Pele dura e se recupera rápido. Tem pouca inteligência, mas consegue destruir qualquer coisa na frente deles. Dessa vez, tá difícil ajudar esses caras só com essa habilidade de visão. O Sin e Yuki é forte o suficiente para que ninguém consiga vencer ele. E o Ed já venceu todos os membros da Legião do Leão Negro. Tem uma chance, mas não vai ser fácil. Nisso ele escuta uma voz. Onisciente Ark, por favor escute essa oração. Ah, nosso Guri tá escutando a voz da mina de cabelo branco que tá rezando lá. Ele tá confuso, né? Que tá acontecendo? Quem é essa? Ela linda e maravilhosa diz. Por aqueles que mostraram braveza pelas pessoas. E aí a missão já vem. A Santa Selena pede sua ajuda. Ela implora pela sua salvação. A missão número 3 é o Profeta Piedoso de Deus. Espalhe suas crenças ajudando as pessoas através da Santa Selena. E então vem uma missão extra. Quando a Selena reza, você tem 3 minutos para falar e trocar itens. Nossa, o Guri fica impressionado. Caramba, eu consigo usar isso? Ela já fica confusa. Pera, tem alguém aqui? Pelo visto, a voz dele foi direto para a cabeça dela. Ele, eita, ela me escutou, fi. Pera, antes de fazer alguma coisa, eu tenho que organizar tudo no jardim. E volta para lá. Tem que ter alguma forma de ajudar isso. De volta no jardim, o Teradrone patrulheiro tá tudo de óculos escuro. Ele tá, oxe, onde você está com isso daí, meus filhos? Porém, tá lá, reunião de todos os guerreiros e todos os exploradores. Ele diz que tem uma missão urgente. Ele precisa que eles encontrem esse círculo mágico lá no Monte Apeto. Enquanto os exploradores precisam ficar de olho nos sobreviventes que estão andando por lá. Se qualquer coisa acontecer, eles avisam. E o mais brabinho de todos, né, fica comigo porque você também tem um trabalho importante. Você vai entregar essa espada pro príncipe de Inskal. As armas que eles têm atualmente estão longe do suficiente. Com isso, olha o bonde partindo, fi, rapaz, são os brabinhos. O Dogo pergunta pro Beon, você vai deixar ele ir assim? O Beon diz que ainda não tá na hora. Ele ainda precisa de mais poder para conseguir lidar com a presença deles. Até lá, eles só podem esperar. Mas o Dogo diz que tá cansado, ele vai morrer de tanto esperar. Ele desespera, já começa mais uma treta. A gente então vê o Grom e o Projak conversando. O Projak fala, como esperado de você, hein, Barão? O príncipe agora já se foi, isso é perfeito pra gente. O Barão responde, ele pode ser da realeza, mas ainda é só uma criança. Esse mundo não é tão fácil assim para você depender só de uma espada. O Grom dá risada falando que espera que aquele cara do lado dele também morra junto. O Barão então pergunta, como é que tá indo? Já tem suficiente? O Projak diz que os elfos selvagens falaram que tá usando para caçar monstros. Então ele testou em um dos orcs que ele capturaram. E o efeito é bem incrível. Uma cheirada e os orcs fica maluco. Ih, olha lá os caras, fi, tão dando lança pros orquitos. Os caras tá confiante, dizendo que não importa o quão habilidoso eles sejam, eles vão morrer em meio segundo. O Barão fala pra ele abaixar a voz. Eles comemoram quando tudo tiver finalizado. Agora vai logo, vai fazer teu trabalho. O Projak pede licença ali e sai. Mas, pum, bate a porta, né? Obviamente, vilão é vilão. Aquele maldito, ele pensa que ele é melhor que eu? Tu é a mesma coisa que eu, seu idiota. Porém, o bonde do óculos escuro tá só de olho nele. Olhando pela janela, o Barão diz, Príncipe de Skal, quando você sumir, eu não vou mais ser o Barão. Eu serei o novo rei de Astran. Até mesmo a Santa Selena vai ter que se render pra mim. E você vai ver tudo do inferno. Rapaz, que cruel. Nossa, o Guri tá vendo tudo. Ai, esse maldito desgramado. Ele começa a apertar na casa da Selena ali. Ô, desgramada, faz uma oração aí, eu tô sem tempo, filha. Ajoelha aí pro Deus, rapaz. Porém, o sistema fala, você não pode interferir diretamente. Ao menos as coisas do outro lado parecem estar indo bem. O pessoal tá lá na fight, fi, tá tudo bufado. Cortinho pra cá, cortinho pra lá, tão vencendo. O nosso prata tá impressionado, pelo visto os caras realmente vai ganhar do Zogro. Que já tá caído no chão ali, fi, todo se tremendo. Tenta fugir, toma ali, rapaz, cruel esse líder, hein. Nossa, já passou na perna também, cai todo torto no chão. Hasta luego, espadado na coluna, rapaz, os meninos é cruel. Sujou a floresta inteira de vermelho. O Sion Ryu que fala, ô Ed, tem outra espada ali não, mano, a minha já tá um lixo. O Ed fala, essa aqui é a minha, pelo visto eles estão sem nada, né. Ele fala, não, tá de boa, só queria que a espada não quebrasse. Eita, mas tem alguém virando nas costas. Nossa, agarrou com vontade, hein, guerreiro. Ô, louco, arremessou ele lá longe, fi. Vixe, agora é só os orcs cheipados, trem bolonado, cheirado, malado, rapaz, encerrou por cima, guri. Já partiram pra cima pra matar o coitado que tá parado ali focado. Rapaz, olha a expressão estoica dele, inabalável. O Sion Ryu que fala pra ele tomar cuidado, porém, tem alguma coisa estranha aqui, que é isso? Algo passou ali no meio do orc, fi. O Ed fica confuso, oxi.
A gente tá de volta na Selena, coisa linda, orando. Por favor, proteja essa terra, o príncipe e suas pessoas. O sistema avisa a primeira oração. Selena, uma discípula de Ark, com sucesso ofereceu uma oração. Você pode enviar os apóstolos de Deus para ajudar o discípulo. Nosso guri fica meio confuso. O que, que é isso aqui? Eu aperto sim? Na missão tá escrito lá, apóstolo de Deus, cavaleiro de Teradone. Ele já dá ali no sim, né, fio? O bichinho dele uma brilhada, ele ficou hypado. De volta na treta, o ogrão tomou-lhe uma no meio do Maquicilas. E ó quem tá lá espancando ele facilmente. O outro orc vem pra dar ali uma, só que é uma bloqueadinha. Toma, ele vai pro chão também, trouxa. O Ed tá parado ali, até agora o guerreiro não fez nada. O seu 1 em 1 que fala pro Ed acordar pra vida, fi, vamos? Ele dá aquela olhadinha, fi, os dois já correm pra perna do ogrão. Eita, que nada, um pulou nas costas, um na panturrilha. Toma, corte pra lá, toma, corte pra cá. Nossa, essa lâmina fatia, hein? O ogrão dá aquele grito. O Sr. Jung diz que não foi fundo o suficiente. O Ed fala pro Sr. Jung tomar cuidado. Mas tá vindo a cobrança de pênalti do Neymar, fi. Só que ele quer a bola e foi jogado lá pra longe, o gurizinho. Ô, louco, se levantou ainda? Achei que já tinha ido o Jester Wiggle. Os caras ajudam ele a se levantar e ele fala pra eles tomar cuidado, fi. Enquanto isso, o Teradrone tá num V1 ali, mas tem mais um ogrão vindo. Mas ele aperta ali com as gafas e manda voando na direção do outro. Cabeceou perfeitamente, os dois carros ali quase num romance. O Teradronão em pé ali, dá uma olhada pro Ed e toma ali a piscadela. O Ed tá confuso, mas por que, que esse monstro tá ajudando a gente? Nosso protinha no céu fica impressionado. Os Teradrones parece que depois que viram um apóstolo de Deus, fica muito mais forte. O único ruim é que parece que tá gastando muita essência pra manter ele ali. Porém, infelizmente, é a única forma de ajudar. O sistema avisa, você quer estender a duração do apóstolo de Deus, requer 5 essências por cada 10 minutos. Nosso prota, pelo visto, vai no sim, já mandando, acaba com eles. O Ed parece reconhecer a luz dourada como um símbolo de Ark. O Zogrão tá se levantando ali, rapaz, vamos morrer aí, seus verdinhos malditos. Pobre Ryun-Siun que não tá conseguindo se levantar depois da cobrança de pênalti. O Ed pergunta, tu tá bem, maldito? Consegue lutar ainda? Aí do nada se levantou, louco da cabeça, tava fazendo drama, maldito. Diz que sim, agora. Porém, avisa, esses ogros têm uma alta resistência. Uma batalha longa é uma desvantagem pra gente, então eles têm que acabar com eles em 3 minutos. O Ed fala pra ele então, mostra aí, quero ver. O ogrão tá partindo pra cima do Teradone, que já agarra de novo o bracito dele. Por baixo, o Sr. Jung tá vindo falando que já que você gosta de se curar, é só acabar com ele antes disso acontecer. Ativa uma aceleração ali no pé dele, brilho na lâmina. Dá-lhe um pulo todo estiloso nos céus. Vem voando e joga a espada pra cima. Passou-lhe aquele cordão no pescoço, rapaz. Que isso, realmente assim, né? Agora matou, né? Caiu cabeça no chão igual um lixo. Nosso prota fica impressionado. Rapaz, matou um ogro berserker em um tapa. Realmente, o caçador número 1 é diferente. Porém, nessa hora, a lâmina do Sr. Jung, pum, quebra no meio. Essa linguinha aí pra fora, pô, é o que? Travesso? Dizendo que usou muito éter na lâmina. Do lado dele rola um brilho cegante na treta entre o Teradrone e o ogrão. Ele vê que o bicho tá vindo atrás dele, fi, sai correndo, porém, na verdade, o bicho caiu duro. Ele se levantando ali de novo, rapaz, hoje o dia não tá fácil pra mim. O Ed fala, tu tá chamando muita atenção hoje. Ele, seria mais fácil se eu tivesse uma espada boa. Mas se levantam e já agradecem o Teradrone que tá todo fofinho gigantesco ali na frente. Ele se vira então e sai voando, eles dão tchau. Volta pra mão do protinha que diz bom trabalho. Na igreja, uma funcionária tá trazendo comida pra santa, dizendo que ela vai ficar doente se não comer. Porém, a santa maravilhosa e boazinha diz que tá tudo bem. Entrega pra uma criança com fome ao invés dela. E volta pra oração, fi. Senhor Ark, por favor, entrega um pouco de esperança para nossas pobres almas. Ela soa frio quando escuta. Você consegue um like nesse vídeo, molecada. Agora você deve estar se perguntando por que você acabou agora. Infelizmente, é tudo isso aí que tem, meus guri. Esses são todos os capítulos lançados de um jardineiro no mundo dos caçadores. E espero que vocês tenham gostado, né, meus guri? Dá pra perceber que o caminho dessa história é que ele literalmente vai ser um deus nesse mundo. Ou pelo menos vai ser, tipo, a entidade que faz as vontades do deus. Mas pras pessoas do mundo, né, ele é deus. Dá pra dizer que talvez ele só tenha sido escolhido pra essa posição, porque, tipo, ele é uma pessoa realmente boazinha, vai saber. Mas, né, se tu tá curtindo essa série e quer ver a próxima parte, quando sair mais capítulos, você ativa o safado do Similar. Dá-lhe.